way to prove it, so maybe I'm lying. But I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me. Take a look in the mirror. What do you see? Do you see it clearer? Or are you deceived in what you believe? 'Cause I'm only human after all. And you're only human after all. Don't put the blame on me. Don't put your blame on me. Some people got the real problems. Some people out of love. Some people think I can solve them. Lord, heaven's above. Pense nas 5 mulheres mais importantes da sua vida. Se levarmos em conta as estatísticas brasileiras, pelo menos uma delas pode já ter sofrido violência doméstica. A violência contra a mulher é democrática. Segundo a Organização Mundial da Saúde, ela acontece em todos os grupos sociais, religiosos, culturais e econômicos, e das mais distintas maneiras. De acordo com a Lei Maria da Penha, uma mulher pode sofrer violência física, psicológica, sexual, patrimonial e moral. A maioria das mulheres vítimas de violência são agredidas pelos seus companheiros ou ex-companheiros, tanto em casa como na rua. E isso acontece o tempo todo. A cada 17 minutos, uma mulher é agredida fisicamente no Brasil. De meia em meia hora, alguém sofre violência psicológica ou moral. A cada 3 horas, alguém relata um caso de cárcere privado. Em um mesmo dia, 8 casos de violência sexual são descobertos no país. Toda semana, 33 mulheres são assassinadas por parceiros antigos ou atuais. O ataque é semanal para 75% das vítimas, situação que se repete por até 5 anos. Essa violência também atinge a parte mais vulnerável da família. A grande maioria dessas mulheres é mãe, e os filhos acabam presenciando ou sofrendo as agressões. Por que essas mulheres não acabam com isso? Porque não é tão simples. Elas costumam relatar que sentem medo de uma agressão ainda pior, ou até mesmo um homicídio, depois da denúncia. Há também o receio de que possam acabar saindo como vilãs. Além disso, muitas dependem financeiramente do agressor, não recebem apoio emocional de familiares ou conhecidos. Outro desestímulo é a falta de punição adequada para o agressor. Ele só fica atrás das grades de 3 meses a 3 anos. Isso quando fica. A razão de todo esse problema é histórica. A igualdade de gênero perante a lei é uma questão muito recente no Brasil. Até 1940, existia a Lei da Honra, que anulava a culpa do marido caso ele assassinasse a esposa que o havia traído. Lá fora, em países como o Egito, essa lei é válida até hoje. Por aqui, o caminho é aproveitar datas como o Dia da Mulher para deixar claro que esse tipo de violência não é aceitável e que quando o agressor não percebe isso, a única saída é meter a colher sim. Tudo bem com você? Tudo. É, podemos começar agora? Não, eu quero chamar os caras de ouvido. Estamos passando para conversar depois? Loving and fighting, accusing and denying. I can't imagine what you're going to do. Deixa eu ver o que eu tenho no seu celular. The demons were made up. I'd be so lost if you left me. Yourself in the bathroom.
Por que você me traiu? Quem disse que eu me traí? Você me traiu! Você me traiu! Você me traiu! I look and stare so deep in your eyes. I touch you more and more every time. When you leave, I'm begging you not to go. Call your name 2-3 times in a row. It's such a funny thing for me to try and explain how I'm feeling, and my pride is so to blame. Cause I know I don't. Violência contra a mulher não é só física. Dentre as previsões da Lei Maria da Penha, existe sim a violência psicológica. Pode acontecer nos relacionamentos curtos ou longos. O casamento durou 21 anos, né? Lá pelo 10º ano é que começou, digamos, a violência psicológica. O agressor não tem perfil, não importa a classe social, idade ou status. Ele é aquele cara que tu conhece e a última coisa que tu vai pensar é que ele vai ser um cara abusivo, agressivo. Essas histórias podem acontecer mais perto do que a gente imagina. Me insultava mesmo usando palavras pesadas e sempre assim numa ira muito forte. E podem até acontecer com a gente. Eu vivi um relacionamento abusivo. Eu vivi um relacionamento abusivo. Ele era muito, muito intenso, sabe? Muito presente. Pra mim parecia, assim, meio que uma história de novela, assim, sabe? Uma história de cinema. Não é de uma hora pra outra, né? Na verdade, ele sempre teve esse jeito de fazer muita piada, ser muito irônico, fazer, às vezes, umas brincadeiras maldosas. Eu acreditava que como é que um cara ia se interessar, né? Por uma mulher que tinha recém tido um bebê de outro cara e tinha outro filho também já. Eu não me recordo direito o nome do filme, não é Dormindo com o Inimigo? Eu passei por essa cena. Não sei até que ponto eu acreditava nisso ou foi algo que ele conseguiu colocar na minha cabeça, porque ele sempre dizia que eu tinha que ser grata a ele, que quem era o cara que ia fazer o que ele fazia por mim. Nas festas, quando ele bebia, eu já ficava sempre mais apreensiva e tensa. Então, assim, era normal uma cadeira rolar longe. E daí ele falou assim, não vou te dar a chave do teu carro. E daí eu falei, tá, mas o carro é meu. Palavras grosseiras, de humilhação. Me chamou de vadia, na frente de todo mundo. Esses atos que iniciam verbalmente, no mais das vezes, acabam se transformando em lesões físicas, em agressões físicas. Eu abri a porta e eu fui sair do carro. Botei o meu pé pra fora, ele me puxou, eu bati minha cabeça, o meu óculos voou longe. Ele já tinha me jogado contra a cama, já tinha me segurado contra a parede, posto a mão na minha boca, assim, com força, sabe? Pra eu não gritar, porque eu gritava às vezes. Ele tinha muitas crises de ciúme, ele pegou minha necessaire e jogou pela janela todas as minhas coisas. E eu te confesso que eu sentia vergonha. Era a única coisa que eu sentia, vergonha. Eu criava justificativas para viver aquilo enquanto ele se alimentava de algumas fraquezas minhas. Ficava com medo? Não era um soco na cara, mas era agressão. E isso eu não via. Às vezes eu chegava a pensar, será que eu não tô sendo ingrata? Eu me fixava nas coisas boas e hoje eu vejo que eram muito poucas. Eu dizia, não, mas a gente gosta de viajar. Sim, a gente viajava, mas a gente brigava. É estranho, a sensação é que a gente não consegue perceber o que está acontecendo ali no momento. Porque é uma espécie de manipulação. Esse mesmo agressor que maltrata a mulher é aquela pessoa que a ampara. É aquela pessoa que diz que a ama, é aquela pessoa que convive com ela, que tem, sim, gestos de carinho também. Ele dizia que era porque ele me amava demais, que ele não se controlava. É um ciclo porque uma hora tu tá ali no chão, sendo humilhada, catando teu óculos, e a outra hora tu é a mulher mais maravilhosa do mundo, e ele fez isso porque ele não queria me perder. Assim como ele tratava dessa forma, em determinados horários, na rua e perante as outras pessoas, ele era uma pessoa maravilhosa. Um pai perfeito, um marido perfeito.
que eu tive uma crise de ansiedade, uma crise de pânico, exatamente por toda essa angústia e essa pressão. Tu não quer falar pra ninguém, tu não pode denunciar, tu tem medo da pessoa, mas ao mesmo tempo tu gosta, tu se acha útil. E é por isso que a mulher não se vê vítima, muitas vezes. Por mais que aquilo a fira, muitas vezes ela não se vê como vítima, muitas vezes ela se vê como causadora daquilo que ela vem sofrendo. Foi bem difícil, assim, terminar. Vários vizinhos meus que escutavam as brigas vieram conversar comigo. Não são histórias que simplesmente a gente lê e aí a pessoa diz, ah, deve ter feito alguma coisa para apanhar. Não é assim, não. Eu tive que viver para entender o que é um relacionamento abusivo. Incrivelmente acabou porque ele se deu conta de que ele jamais iria ser o homem que eu queria. Prima facie do amor é o cuidado. A partir do momento que tu não cuida, tu não ama. Então, se tu agride, se tu bate, se tu é capaz de chamar a pessoa que tá contigo de nomes que não lhe favorecem, tu não tá demonstrando que tu ama. Hoje eu vejo que amor é uma coisa que tu constrói. E pra tu construir algo forte, imponente, tu tem que construir com muita dedicação e cuidado. Hoje nós quatro superamos esses relacionamentos abusivos e vivemos o amor de uma forma bem diferente. Nós conseguimos, você também é capaz. Se você vive um relacionamento abusivo, denuncie. My hope is blood on broken glass. A shattered hope, a scattered past. And I can't wake up 'cause the darkness won't let go. And I can't wake up 'cause the darkness is taking hold. Everything is I bleed when I fall down. I'm a-